Porque ela sempre fez a unha da semana. Isso aí. Então a gente viu e resolveu fazer pra vocês também. E, gente, estamos querendo fazer esse vídeo virar um novo quadro do canal. Então é apenas você gostar. Se você gostar, dá um joinha. Se você não gostar, dá um gostei. Não gostei pra gente não continuar. Saber se continua ou não, tá bom? É, aí vai depender dos likes, tá? Então vamos começar sem mais delongas pra não ficar longo. Gastou, hein, Mariane? Sem mais delongas. Mas pra não ficar longa. Ficou chique. Então vamos começar a arrumar a unha e contar as coisas. Falando em unha, ontem, na verdade, a Nathane, a bonita, estava o quê? Eu sei que eu sou linda. Ela estava cortando a unha com alicate. Eu estava falando com o telefone. E adivinha o que foi que essa garota fez? Eu falando no telefone, ela cortou a unha dela espirrou dentro do meu olho. Ah, espirrou, ela não voou no teu olho. Dentro dos meus olhos, tá, gente? Tô falando errado, mas é só de brincadeirinha mesmo, tá? Não é. Dentro dos meus olhos. Falou tudo errado. Gente, eu já tô de base, tá? A gente já tá de base. Também. E vou passar esse esmalte aqui. Esse esmalte aqui da Ana Hickmy. Eu vou passar esse esmalte aqui da Ana Hickman, na coleção metalizado, e o esmalte chama Musa de Limão. Esse esmalte é um verde metalizado, e a gente comprou ele na Shampoo Cosméticos, é aqui em Varginha mesmo. E aqui, ó, a sacola, e os esmaltes que a gente comprou... Deixa eu falar que eu comprei primeiro, que eu comprei. E... não, que eu comprei não, que eu vou usar. O que eu vou usar é da Bruna Marquezine, tá? E eu vou procurar o nome dele aqui. Que também é da Shampoo, tá? Três Free, ou Free, sei lá. Free. E esse negócio embaixo. Então não tem nome do negócio. Tá escrito cremoso, cremoso menta, mas eu não sei se é isso, mas é isso. É menta, cremoso menta. É esse esmalte. Cadê o seu esmalte aqui, ó? Tá aí? Ah, tá. Tá mesmo. Tá aqui na minha mão. Dói. Burra. Tava na minha mão. Então, gente, lá na Shampoo... Ah, o endereço tá aqui do lado. É este aqui, ó. Esse endereço. E se quiser comprar esmalte, vai lá, tá bom? Isso aí, querida. E quiser comprar tudo de beleza, tipo de cosmético, de rosto. Lá você vai de cabelo. Tudo. Tá bom, entendeu, né? E, gente, lá na Shampoo Cosméticos, é a loja aqui de Varginha de Cosméticos que mais vende, que mais tem opção de esmalte. Você chega lá, você fica assim, eu quero esse, você quer tudo. Porque tem muita opção, tem muita cor, tem muita marca de esmalte. E, gente, só tem muita, sério, muita opção mesmo. Tem, tipo, marca nova que acabou de lançar, tem lá. Tem, igual essa marca da Preta Gil aqui, ó. Esse esmalte da Preta Gil. A gente não sabia que tinha marca da Preta Gil. Igual essa da Bruna Marquezine, a gente também não sabia. E tem, tipo, tem tudo lá. E vai chegar a coleção da Mariana Rui Barbosa também, que ela falou, não vai? Da Mariana Rui Barbosa, aquele esmalte que ela usa. Maravilhoso. E vai chegar tudo lá, então sempre que tem novidade no mundo de beleza, tem lá. Então, ah, gente, o Morte Súbita eu também comprei lá. Se você não viu o vídeo do Morte Súbita, pode clicar aqui, que ele tá aqui. Desmanchou ele. Tá, gente, eu vou passar esse esmalte aqui metálico, porque vai usar muito bem esmalte metálico em 2015. Então, vamos começar o ano com 2015. O ano já começou faz tempo. Mas... e o meu esmalte é um tom mais clarinho, Candy Colors, vamos dizer. E pra quem não sabe o que é Candy Colors, são cores. Cores, agora é a nova moda falar cores, não cores, tá? Aí, cores, são as cores clarinhas, por exemplo, um rosa claro,
branco, verde, clarinho, coisa clara. Tipo aquele marshmallow que vem aquele três corinhas lá. Ai, quem não viu, tem post do blog falando sobre isso. Então o link do blog tá aqui. Sim, sim. Pode clicar lá que tá lá. Você entender melhor porque. Pode clicar lá. Ah não, gente, pelo amor de Deus. Para de falar. Minha língua tá travada hoje. Não, é o esmalte fala, tem que falar. Nem que seja errado, tem que falar. Gente, amanhã eu vou tomar vacina no meu primeiro. Bem feito. Nossa, Maria, amanhã quinta-feira, doida. Que? Amanhã é quinta-feira. O que que tem? Que não é amanhã. É amanhã, sim. Ai, amiga, sim. Você é louco. Gente, quem já tomou vacina do HPV? Eu já tomei. Muita e não dói. Muita gente tomou e muita gente não tomou ainda. E pra quem não sabe, ano passado, fim do ano, eu tive que tomar uma injeção que, vamos dizer, que não é de Deus. Tá? Não é de Deus. É a injeção da dipirona, não sei se é isso, mas eu acho que é isso. Tipo, de Novalgina. Então, a injeção de Novalgina, eu não sei como é que fala esse negócio, é a pior que tem. Não toma. Se tiver que tomar, já saiba que é a pior, tá? É. E parece que não vai acabar aquela dor. E você sai mancando do negócio, você entra, parece que tem um prego enfiando na tua bunda. Ah, gente, enfiou um prego na tua bunda, Maria. Então deve ser muito longe de prego, ai, não. Gente, até contar pra vocês. Uma vez eu estava lá fazendo o quê? Eu tava arrumando unha. Eu levantei pra tomar água e deixei o palito em cima da cama. Quando eu voltei e fui sentar, eu sentei em cima do palito. O palito enfiou na minha bunda e ficou grudado na minha bunda. E soltou. O palito eu levantei assim o palito bunda, ficou grudado na minha bunda. Eu tirei de novo, sai sangue. Então, resultado foi furo na bunda. Tá, então, não faça a mesma burrada que eu não, tá? Não seja burro. Gente, certo, vocês têm noção. Sabe quando a gente coloca assim no Google, dicas para a unha crescer, que o povo coloca assim, ó, base caseira para a unha crescer, alho, cravo da Índia e não sei o que, não sei o que, não sei o que. Então, eu decidi procurar, né, porque eu cansei das minhas unhas pequenas, falei, vai crescer isso agora, nome do céu Jesus. Aí, cresceu. Não, cresceu com a base. O que que eu fiz? Eu fui lá, procurei, tá. Sei lá quantos alhos e quantos cravos da Índia eu gostei. Aí eu não sabia a coisa lá, falei assim, ah não, deixa que eu vou criar alguma coisa aqui. Aí eu fui lá, ó, eu peguei uma base da Risqué mesmo, tá? Pode ser qualquer base que você tiver. O que que eu fiz? Peguei meio dente de alho, piquei, joguei aqui dentro. Aí, ó, era pra mim ter cravo da Índia também, só que como eu não tenho cravo da Índia em casa, eu não coloquei. Aí eu peguei, pinguei algumas gotas de limão e coloquei azeite. Misturei e deixei de molho, entre aspas, né? Tipo, esperando alguns dias. Aí eu fui lá e comecei a passar toda semana. Tipo, de 7 dias você passa. Gente, é maravilhoso. Eu passei uma vez por semana, tipo, duas vezes por semana. Na segunda, na quarta, na segunda, na quarta, na segunda, na quarta. Aí, eu passei, tipo assim, igual eu falei. E, gente, cresce que é uma beleza. Minha unha tá crescendo, tipo, olha aqui. Crescendo, tá pequena porque eu cortei minha unha, mas tá crescendo e fortalece a unha de uma beleza, mas ficou super forte, minha unha tá super forte. E, pessoas, esse ano a gente vai no show da Beyoncé de novo, então vai ter filmagem pra vocês, e além da filmagem do show vai ter vlog, tá, então vai ser muito bom, e vai ser no dia 27 de junho, a gente vai na segunda sessão, das 6:30, tá, só que no primeiro dia de show. E a gente vai de plateia. Porque de camarote é muito caro, de VIP também é muito caro, tudo é muito caro. Então vamos de plateia mesmo, que é mais barato. No setor 1. No setor 1. É, só isso. E se você tiver lá nesse dia, você chama a gente, tá? Pra gente tirar foto, pra você participar do vlog. Então, sério, se você tiver lá, não fica com vergonha de chamar a gente. Chama a gente, tá? Gente, meu Deus, de vida comentando assim, eu te vi só quando te chamei. Gente, por quê? Por que você me chamou? Você não gosta mais de mim? Se ama, pode ser lá, não tem problema. A gente vai pular em cima de você. De felicidade. Então, sério, tá? Não fica lá. Ai, mas eu tô com vergonha de falar. Não interessa, foi outra pessoa, pelo menos. Tipo assim, se eu vesse a Bianca Andrade no meio da rua, o que que eu faria? Pulava nela. Ah, gostosa! Eu ia pular nela. Ela falou assim, gente, quem que é esse ser? Ih, o que que tem? Eu sou fã. Então, eu ia gritar. Então, se você ver a gente, pode gritar. Eu vou ficar muito gritar, feliz. Que eu não vou ligar. E, gente, olha o que fizemos para nós. Isso é um porta-retrato de óculos. Se você quiser
o como é que chama o negócio? Ai, e se vocês quiserem um DIY, DIY. Tá, esse negócio aí, a gente faz pra vocês, tá? Que no caso é como é que faz esse negócio. E a Paz ganhou um porta-retrato de óculos, que era mais ou menos assim. E a gente achou muito bonitinho, só que a gente não achou pra comprar, então a gente fez esse pra gente. Tá, mas então se você quiser que a gente faça pra vocês, ensine, comenta aí, tá? Deixa eu pôr ele aqui no meio pra vocês verem como é que ficou bonitinho. Viu? Nossa, estou seca. Brincadeira, gente. Mas é super lindo. Ó, paz e amor, meu dedinho colorido. Tá sujo, mas tá colorido. Tá, se a gente fala, gente, a Tassiane é coleia, tá? E ela fez um vídeo da decoração do quarto dela e a gente viu... Do quarto da casa, né? Da casa, do quarto, não sei a casa, eu acho. E ela tinha ganhado o porta-retrato, então a gente resolveu fazer o nosso próprio porta-retrato, porque é muito mais prático do que você gastar dinheiro. E a gente nem acha preocupado, ele comprou fora do Brasil. Ah, é. Uma vez a gente tinha um gato que chamava Príncipe. É, o nome do gato era Príncipe. E o meu tio, ele ficava piscando na frente do gato, assim, ó. Ficava assim pro gato. Sabe o que o gato fazia? Isso aqui, ó. O gato repetia. Ele fazia. E o gato fazia de novo. Ah, falando em piscar, sabe o que eu lembrei? O quê? Daquela imagem que piscou pra gente. Senhor Jesus. Sai daqui. A gente tava num retiro com a igreja. Aí a gente tava num quarto com a luz apagada e chovendo ainda, super normal. E sabe o que eu tava fazendo? Contando lendas. Lendas urbanas. Lendas urbanas. A luz do banheiro. Não sei, um espírito do mal que assombra a casa da mulher. Aí, gente, no quarto tava eu, a Mariane, a Valentina, a Thaís, o Vitor e só. Que era as nossos amigos, né? Porque tem um menino, então tem que falar amigo. Nossos amigos lá da igreja, que a gente fazia sempre o retiro juntos. Aí a gente tava bem assim, contando lendas e tal e tal. Aí na parede, embaixo da cama, em cima da cama que eu tava dormindo, tem um quadro de Jesus, um Jesus preto e branco, que é de papel. Aí tá bem lá, quando que eu vejo de olho pra lá, o que acontece? A imagem ri e pisca. E tipo... Aí eu acho que assim, ó, quer ver, ó? Aí dá um sorrisinho assim, ó. A gente tava correndo. E ó, pra provar que a gente não ficava louca, foi todo mundo que viu. Todo mundo viu. Pra provar que a gente não é doida. Tá, então não foi só a gente. Então não foi uma coisa de louco. Véio, foi uma coisa... Nossa, de... sério. Não foi normal. O retiro foi num sítio. Lá tinha vários quadros. Tipo, de pessoas antigas. Sabe? Aqueles quadros, assim, de fazenda antiga, entendeu? É. Então, o né? negócio riu pra gente, a gente saiu correndo. Ele simplesmente deu uns dois pisquinhos, sei. Ele piscou assim, ó. Pensando. E deu um sorrinho. Aí, Jesus. Sim, ó, tá assim, ainda falta limpar. E, ai, perdão. E então eu vou fazer um detalhe preto agora, só na filha única, tá? Com o esmalte preto. E na hora que eu estiver fazendo eu mostro pra vocês, porque não dá pra explicar. E a marca do esmalte é a Ellen Gold. Não é Ellen Gold, tá? Que canta aquela música. I'm gonna let it burn, burn, burn. Não é da marca dela. Gente, olha lá, a gente comprou esses esmaltes aqui também, ó. Esse aqui. Da Preta Gil, que é a cor laranja carnaval, ó. Ele é lindo. E a embalagem dele, minha gente, que maravilha. Olha aqui. E a gente comprou também, ó, esse esmalte aqui da Zanf. Na cor florata. E ele é um rosa fluorescente, neon. E ele é muito lindo. E eu tô louca pra passar isso. Só que eu quis passar verde metálico, porque a mãe me obrigou. Tô brincando. Porque eu quis passar verde metálico, porque eu nunca tinha passado esmalte metálico na minha vida. Então, gente, ó, minha unha terminou sim. E agora eu vou limpar e fazer uma francesa preta nessa unha. Então, gente, terminei de fazer minha unha aqui, ó. Tá vendo? Eu fiz bolinhas na diagonal. Nossa, minha língua tá travada hoje, gente. Tem que cortar sua língua. Tô travada hoje. Ah, gente, eu fiz uma francesa preta nessa unha. Deixa eu ver. Não vi. Por que você fez essa? Era pra você ter feito na unha. Porque eu quis. Então, ela quis fazer e fez. E aí eu vou fazer na outra agora. Então, vamos lançar a moda. A gente vai fazer nessa aqui, no anelar. Faz essa aqui que é mais chique, fica diferente. Ninguém faz isso, só eu. Quer fazer, pode fazer, eu deixo. Então, se você fazer isso aí que você tá fazendo,
Você faz assim e manda foto no Instagram. Marca hashtag esmalte fala. Fala BT. Esmalte fala BT, tá? Não é PT não, tá? É BT. Fala PT não. Essa palavra é proibida nessa casa. PT é uma palavra proibida nessa casa, tá? Não fala. Então, gente, é isso. Olha, minha única meia ficou. Eu limpei e fiz francesa em todas as unhas. Mas se quiser usar só nessa, nem pode, fica fashion, tá? E a minha ficou assim, olha. Ficou um pouco. Tá batendo estômago aqui agora. E o outro óculos que a gente fez assim, ó, com glitter. E ele brilha muito, gente. Então, se você quiser o vídeo dele, deixe nos comentários. E, gente, espero que você tenha gostado da unha. E se você gostou desse tipo de vídeo, dá um joinha pra gente tem que continuar com esse quadro. Então, gente, é isso. Um beijo pra vocês. E tchau, sim. Tchau, tchau. Jesus. Vender. O quê? Você falou se você quiser vender. Falei não, falei assim. Deixa eu esquecer essas coisas. Nossa, Mariana, você tá travada hoje, nossa. Tô. Ai, e se vocês quiserem um DIY. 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 Tá, esse negócio aí, a gente faz pra vocês, tá? Que no caso é como é que faz esse negócio. Ô, gente, o que é isso? Porque ela tá com muita dor de garganta. Não, não é dor de garganta. Ah, não. Era assim? Com febre. Era febre, ela tava com tipo febre. Não era! Ah, não, foi quando ela ficou. E, gente. Aí, gente, pra ela que estava lá na coisa. E ela. Das cores, candy colors. Isso, candy colors são cores. Ah, não, Mariane, pode ir embora, tchau. Claro, gente, eu fugi da escola. Você fugiu mesmo? Não fugi, não. Pode falar. Que foi? Ah, doida. Cadê os outros esmaltes aqui, ó? Tá aí? Ah, tá. Tá mesmo, tá aqui na minha mão. Dói. Burra. Tava na minha mão. Ih, eu estou vendo o Léo Marinho em formato de nuvem que já está se desmanchando. Por isso que eu fiz assim, porque o Léo Marinho no céu, que é uma nuvem. Pra mim, uma cauda de sereia. Então, aquilo lá era um Léo Marinho. Que... Sai com esse alicate de perto de mim. A última vez você tocou esse negócio dentro do meu olho. Eu não aguento, eu só falo muito errado, eu não dou conta.